sozinho na chave, já está garantido na próxima fase, que é a fase de semifinal. E aí, Kaká? E aí, meu? 6473, pra que classificação que você foi aí no Mundial aí, ó? Sei lá, subi na minha classificação, meu. E aí, como é que foi a puxada aí? Foi boa, cara, foi reto, mas eu acho que largou de 1,060 de 60 pés. Isso aí é muito ruim pro carro, cara, muito ruim. Mas é o seguinte, ao mesmo tempo que a gente sabe se largar de 1,0, né, ou de 0,9... vai baixar mais ainda, então tem um pelinho. É. Parabéns. Eu enganei daquele 6,49 lá, né? Pelo amor de Deus. E quanto de pressão de turbo? Era 6,499 o recorde. É. Aí veio 6,501, 6,504, 6,520, 6,519. E não vinha 6,4 de novo, cara. Pelo amor de Deus, meu. Desencantou. Agora tem que ser pro 6,3, né? Não, já vamos lá, que você espera. Tudo mesmo. É isso aí, Kaká. Parabéns. Valeu.